é uma bifurcação fundamentada em alguma experiência. Então, não é uma coisa absolutamente tonta. Pronto, vou dizer agora esta pergunta só para chamar a atenção. Não. Porque nós temos que perceber uma coisa. A evolução tecnológica e científica, eu gosto mais de ciência que de tecnologia, mas estamos para nos entendermos, começa sempre com coisas muito rudimentares. E eu acho que as pessoas que estão mais dentro do assunto ou que têm uma visão mais aberta percebem o que é que aquilo vai dar. O Turing, por exemplo, percebeu o que é que aquelas máquinas primitivas dele, que eram a base do computador, viriam a dar. Porque o Turing, com as máquinas, que aquilo é incrível, se nós compararmos depois com os computadores que apareceram, não era nada, e ele já falava de inteligência artificial. Então, um homem tinha uma visão impressionante. Ler um texto do Turing hoje é uma coisa que ficamos de boca aberta, como é que aquele homem podia dizer aquelas coisas, não tinha base nenhuma para aquilo.